Acontece essa semana uma capacitação para os agentes na área de saúde em Rolim de Moura. Durante 5 dias, eles recebem novas informações para atuarem na sua área com mais eficácia. A psicóloga Andréia vem nos falar um pouco mais sobre o cronograma dessa atividade e como que ela está funcionando. Bem, o curso ele tem duração de 5 dias, nós começamos na segunda-feira e ele vai até sexta-feira, a gente fica o dia todo, é feito um trabalho com os funcionários da área da saúde, nós estamos falando sobre o acolhimento a usuários do SUS com a segunda política de humanização, a Política Nacional de Humanização, a PNH. E aí a gente faz um trabalho com eles, com textos, dinâmicas, e é um trabalho assim, que vem a agregar muito, não só para o profissional, mas também assim, para a comunidade. No começo há um pouco de resistência, mas aí conforme eles vão vendo o curso, vai se envolvendo com o curso, aí eles abraçam, aí eles começam a entender realmente o que é que a PNH quer trazer, né, produzir através deles, e aí eles têm uma aceitação e aí eles começam a ir lá na sua área de trabalho e aplicar realmente o que eles estão aprendendo aqui. Porque nós temos, durante essa grade, uma atividade de dispersão, que eles têm que ir lá no local de trabalho aplicar tudo aquilo que eles estão aprendendo em sala. Então eles vão lá um dia da semana fazer esse trabalho com a própria equipe deles de trabalho, levar um pouquinho do que eles estão aprendendo aqui, que eles são multiplicadores do que a gente está ensinando. O Ministério da Saúde, ele percebeu que há uma grande reclamação pela população na questão do atendimento ao usuário, né? E aí ele está trazendo essa capacitação para melhorar a forma desses profissionais atender a cada população, né? A cada um da população. Então ela vem capacitando, ela vem trazendo novas formas de atender, que seria o acolhimento, né? Para que não venha ter tantos conflitos, né? Mas isso aí não é só a questão dos funcionários em si, né? Só o trabalhador. É a questão de gestão, o trabalhador e a comunidade em si. A comunidade tem que ser participativa, ela também tem que participar dos conselhos e tudo para pedir os seus direitos, né? E o trabalhador tem que saber que tem que acolher, ouvir o que o usuário está sentindo e levar em consideração aquilo para fazer um bom atendimento e um bom acolhimento, né? Para que ele venha a ser bem atendido e ter um bom tratamento da sua possível doença. Refletindo a nossa prática, né, como profissional, né, eu sou agente comunitário de saúde, então como melhorar a nossa prática? A gente acha que não tem nada a aprender, mas todo conhecimento é válido, né? A gente reflete nossas práticas e vê que podemos melhorar sempre. Esse curso, eu acredito que tinha que vir para todos, né? Mas infelizmente parece que essa vai ser a última turma. E aí eles estão em processo para conseguir outras turmas de capacitação. Então, sim, poucos serão capacitados. E eu acredito que esse curso todos deveriam ter a oportunidade de participar, inclusive os gestores, todos, né? Todos envolvidos, desde do zelador, do porteiro, o guarda, da recepção, todos deveriam participar, porque é o acolhimento, né? O paciente chega na unidade, ele quer ser bem atendido, desde quando ele entra na porta da entrada, né? No posto de saúde, na recepção, o vigilante, todo mundo ali, então ele quer ser bem acolhido. E esse curso ele vem prover isso, como a gente pode melhorar. E a nossa grande dificuldade, eu coloco hoje, na minha visão, é o diálogo. O diálogo entre os pacientes com a unidade básica de saúde, porque a gente faz essa ligação, mas ainda a gente falta muito diálogo para nós com os gestores.